Tá sem áudio? Boa tarde a todos, membros da Associação Universidade em Rede, membros das instituições públicas brasileiras de educação superior, autoridades presentes, professores, coordenadores e estudantes, e todos os que acompanham essa transmissão pelo canal da Unirede no YouTube. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas a essa cerimônia. Neste momento, iremos dar início ao evento de lançamento da segunda edição do Programa de Mobilidade Acadêmica Virtual Discente em Rede, que contará com uma mensagem de acolhida do presidente da Unirede e os reitores e reitoras que efetuaram a adesão desta edição do programa ano 2023. Este programa é viabilizado por meio do Acordo de Cooperação Técnica, realizado entre as instituições de educação superior associadas à Unirede, e tem como finalidade oferecer aos estudantes de graduação a possibilidade de cursar componentes curriculares e atividades complementares à distância em outras instituições de ensino superior do país, proporcionando assim não só uma maior colaboração entre as instituições parceiras, mas também um crescimento acadêmico e cultural dos estudantes, professores e toda a comunidade acadêmica envolvida. Eu me chamo Yasmin Oliveira, sou jornalista e neste momento estou atuando no apoio à comunicação da Associação Universidade em Rede. A todos que prestigiam essa solenidade, em especial os estudantes já inscritos no programa, sintam-se saudados e acolhidos pelas instituições de educação superior. Iniciando a composição do dispositivo de honra, convidamos as autoridades que irão compor a mesa. Peço por gentileza que, ao serem convidados ou convidadas, cada autoridade ative a câmera para que possamos compor a mesa virtual de cerimônia. Professor Mestre Flávio Luiz Barbosa Nunes, reitor do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia Sul-Rio-Grandense, IFSul. Professor Dr. Eliessé Idalino Rodrigues, coordenador-geral de graduação da Universidade Federal do Piauí, professor doutor Walter Gomes Campos, que está representando hoje a Universidade Estadual de Goiás, professora doutora Claudete da Silva Lima Martins, pró-reitora de graduação da Universidade Federal do Pampa, senhora Cláudia Pereira de Lima Parente, coordenadora de licenciatura em formação pedagógica para graduandos não licenciados do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, professor doutor Alexandre Martins dos Anjos, presidente da Associação Universidade em Rede, secretário de Tecnologia Educacional e representante da UFMT. A composição da mesa de honra agora está completa. Agradeço a todos e a todas pela presença. Dando continuidade, registro agora as demais autoridades presentes nessa cerimônia. Solicito que os mesmos abram a câmera ao serem anunciados e que a mesma permaneça aberta até o final da solenidade. Gostaríamos também de registrar a presença deste momento especial. Convido a todos a abrirem as câmeras e solicito que, para que a gente possa registrar esse momento histórico. Então, peço que todos abram as câmeras, por favor.
Vamos agora dar início ao pronunciamento de acolhida, começando pelo professor Dr. Alexandre Martins dos Anjos, presidente da Associação Universidade em Rede. Muito obrigado, Yasmin. Boa tarde a todos. Me escutam bem? Como está o áudio? Eu queria iniciar a minha fala dizendo que é uma imensa satisfação estar aqui com vocês na segunda edição do programa de mobilidade acadêmica virtual em rede da nossa associação. Momento em que eu cumprimento todas as instituições que aqui estão presentes. Cumprimento aqui o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia Sul-Rio-Grandense, na pessoa do reitor, professor Flávio. Cumprimento também o nosso amigo Eliezer Idalino, que é coordenador de graduação da Universidade Federal do Piauí. O professor Dr. Walter Gomes Campos, que está representando nesse momento a Universidade Estadual de Goiás e também é o representante das instituições estaduais na Unirede. Cumprimento a professora Claudete da Silva, que é a pró-reitora de graduação da Universidade Federal do Pampa. A professora Cláudia Pereira de Lima, que é coordenadora da Licenciatura em Formação Pedagógica para graduandos não licenciados do Instituto Federal do Rio Grande, do Rio Grande do Norte. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas a esta cerimônia, essa solenidade de abertura do programa, do nosso programa de mobilidade acadêmica virtual. Já na segunda edição, a nossa associação acredita que, por meio da rede, nós conseguimos estabelecer parcerias, nós conseguimos aproximar as pessoas, até contrapondo o conceito da própria educação à distância. E aí a gente vê que hoje a gente procura superar essa distância até na própria terminologia. Quando a gente tenta, possibilita que instituições de diferentes lugares do país, a gente tem aqui instituições no sul, no norte, no centro do Brasil, conseguem tecer uma rede, onde os nossos estudantes podem cursar disciplinas, componentes curriculares, desenvolver atividades, até mesmo na perspectiva de extensão. Tivemos uma novidade aqui recentemente, por meio das redes de informação e de comunicação. Então, esse é um projeto que nasceu ali entre 2021 a 2022, a partir de uma demanda das instituições que são associadas e também dos nossos estudantes, que eu gostaria de saudar nesse momento, que é a razão de todo o trabalho que a gente faz na área de educação à distância, é a razão das nossas instituições e a nossa missão nesse nosso grande Brasil. E aí, um pouco da nossa associação vem nessa vertente. A Unirede é uma associação de instituições públicas de educação superior, que tem como finalidade o desenvolvimento científico e tecnológico da nossa educação superior no Brasil, e a gente acredita que podemos fazer mais, cada vez se aproximando, discutindo o que a gente tem de melhor em cada uma das nossas instituições. Então, sintam-se saudados os nossos estudantes. Vocês estão aí nas mãos das melhores instituições públicas de educação superior, profissional e tecnológica no Brasil. E dizer que já na segunda edição nós fizemos uma avaliação da primeira edição e todos os estudantes, grande parte dos estudantes que a gente conseguiu contactar, gostaram muito da mobilidade. Você, que está aqui em Mato Grosso, por exemplo, conseguir fazer um curso lá no Pampa, lá no IFSU, lá na Federal do Piauí ou lá em Goiás, você passa a ter contato com outras culturas, com outras pessoas, passa a fazer amizades, e aí você consegue conhecer, trabalhar oportunidades que às vezes a gente nem tem nas nossas próprias instituições, ou até tem, mas não é trabalhado da mesma forma. Então, a riqueza da mobilidade é muito grande. Nesse momento, a gente está falando de mobilidade nacional, mas é interessante verificar que a Unirede também faz a mobilidade internacional. No ano retrasado, na própria mobilidade internacional, nós tivemos estudantes de outros países, né, da Rússia, da União Soviética, aqui também vizinho do Chile, do Equador, visitando e fazendo cursos nas nossas universidades aqui no Brasil, estudantes que falavam língua portuguesa. Então, vocês imaginam, ali no período pós-pandemia ou durante a pandemia, a gente poder ouvir um pouquinho do que está acontecendo em outros países, que inclusive estão lá vivendo o fenômeno da guerra, e aqui em Mato Grosso,
especialmente porque estou aqui, mas aqui, lá no município, está a 700 quilômetros da nossa capital, em Juína, por exemplo, o quanto é rico para o nosso estudante conseguir ter a visão de um estudante que está em outro país ou está aqui dentro desse nosso grande Brasil, onde a gente tem toda uma diversidade cultural, né, e uma troca de experiência que está ali presente no nosso cotidiano. E aí, o programa de mobilidade em rede hoje, ele conta nessa segunda edição, com 41 estudantes. E aí, a mobilidade, ela vem nessa perspectiva da gente poder vivenciar as experiências, enviando tanto estudantes das nossas instituições para outras instituições, mas também recebendo, mas de uma maneira diferente, que é por meio da modalidade de educação à distância. Então, já na sua segunda edição, é muito importante também a gente compreender que instituições que não fazem parte do nosso programa de mobilidade podem fazer parte. Nós estamos aqui em torno de sete instituições, com esses 41, né, Yasmin, 41 estudantes que vão intercambiar, né, eles vão fazer a mobilidade entre diferentes instituições, mas você que ou a sua instituição que ainda não faz parte dessa rede, periodicamente a Unirede está abrindo, é só acessar o nosso site no endereço www.unirede.org.br, vocês vão ter acesso na área de mobilidade de todo um manual que explica como é que você pode fazer parte dessa rede. É importante a gente entender também que para as instituições que não fazem parte, nós temos lá um acordo de cooperação técnica que a Unirede estabelece, onde a gente tem um plano de trabalho. Momento em que eu queria cumprimentar, né, as equipes que estão no nosso programa de mobilidade, que fazem parte de um GT. Eu estou vendo aqui no nosso chat o professor Jander, o professor Ian, a professora Rita, Eudes. Tem várias pessoas que estão no GT de mobilidade da Unirede, discutindo não apenas este momento agora que é de ingresso, mas também com a perspectiva de pensar como nós podemos aprimorar plataformas, como é que nós podemos aprimorar a nossa mobilidade, e até pensando, né, professor Walter, quem sabe não, em uma mobilidade até de docentes, técnicos no futuro, para que a gente consiga realmente trabalhar em rede na nossa associação Universidade em Rede. Então, eu fico muito feliz com todos vocês aqui, e aí cumprimento as autoridades ali por estarem à frente, nos apoiando, e nesse grande desafio que é aproximar as pessoas que a gente teria no nosso grande Brasil por meio da troca de conhecimento, por meio da troca de experiência, que é o que a gente sabe fazer de melhor. Um abraço a todos nesse momento, e aí devolvo a palavra para a nossa jornalista aqui, a Yasmin. Muito obrigada pelas palavras, professor. Neste momento, vamos conhecer um pouquinho de cada instituição que participa dessa edição do programa de mobilidade virtual, através de vídeos institucionais. E, na sequência, convidamos o representante de cada instituição para proferir breves palavras de saudação aos acadêmicos que participarão do programa de mobilidade acadêmica virtual Discente. Iniciando pela Universidade Federal de Mato Grosso, representada pelo professor Alexandre Martins dos Anjos. Conhecimento é o ato de compreender, por meio da razão e da experiência, o mundo ao seu redor. Conhecimento não brota espontaneamente, precisa ser produzido. No centro da América Latina, a Universidade Federal de Mato Grosso é um importante espaço de produção e disseminação de conhecimento. Um sistema vivo de formação científica e tecnológica que oportuniza para mais de 34 mil estudantes a ruptura do desconhecido. O estado, que é o maior produtor de grãos do país, tem o maior rebanho bovino e produz algodão, borracha e pescado em larga escala. O poder do agronegócio reflete na economia nacional e representa 22% do produto interno bruto do Brasil. Conectada com esse cenário, a UFMT criou uma fazenda experimental. Tem hospitais veterinários e o único biotério do estado para experimentos científicos. Mato Grosso é palco de uma rica diversidade cultural e manifesta a herança da miscigenação entre índios, negros e brancos. A universidade celebra a cultura e preserva a história com três museus, um cineclube, um teatro e uma orquestra sinfônica.
aparelhos que sempre se mostraram abertos à pluralidade de expressões e ao intercâmbio cultural. São fomentadas anualmente mais de 350 pesquisas científicas pela UFMT, através de redes nacionais e internacionais. Mato Grosso é o único estado do Brasil com três biomas: Pantanal, Cerrado e Amazônia. A riqueza biológica e natural integra o trabalho da UFMT através da base de pesquisa no Pantanal. Mato Grosso é cada vez mais cosmopolita e moderno, jovem e ativo. Um estado que não para de crescer e tem os olhos do mundo voltados para cá. Um estado que produz riquezas. Uma instituição que produz conhecimento. Universidade Federal de Mato Grosso. Passamos agora a palavra ao professor Alexandre dos Anjos. Muito obrigado, Yasmin. Agora eu falo enquanto representante da UFMT. Eu queria saudar os estudantes da UFMT que estão participando da mobilidade, dar as boas-vindas também àqueles que estão em outras instituições, dizer para vocês que é com muito prazer que nós os acolhemos nesse momento. Mais adiante nós vamos passar os acessos para aqueles que estão em nossos ambientes virtuais de aprendizagem, em cada uma das disciplinas, e dizer que o nosso reitor, professor Evandro Soares, não pôde estar conosco hoje, mas manda um carinhoso abraço, sejam bem-vindos à nossa UFMT, mesmo que de forma virtual, e quando vier a Mato Grosso, não esqueçam de conhecer a nossa universidade. Um abraço, e sejam todos bem-vindos, e sintam-se muito à vontade na nossa UFMT. Obrigado, Yasmin. Obrigada, professor. Agora, representando a Universidade Federal do Pampa, vamos assistir ao vídeo e a fala da professora Claudete da Silva Lima Martins, pró-reitora de graduação. Apenas uma universidade comprometida com a excelência e que está enraizada na fronteira de três países pode levar o conhecimento além de seus próprios limites. Com mais de uma década de história, a Universidade Federal do Pampa é uma instituição multicamp, que está presente em 10 cidades da metade sul do Rio Grande do Sul. Alegrete. Bagé. Caçapava do Sul. Dom Pedrito. Itaqui. Jaguarão. Santana do Livramento. São Borja. São Gabriel. Uruguaiana. A Unipampa é uma instituição pública que tem a missão de promover uma educação superior de qualidade para formar pessoas capacitadas e comprometidas com o desenvolvimento regional, nacional e internacional. Na Unipampa, o ensino, a pesquisa, a inovação e a extensão se integram em todos os campi universitários. Esta é a Universidade Federal do Pampa, uma universidade que tem por finalidade a educação superior e a produção de conhecimento filosófico, científico, artístico e tecnológico, integrados no ensino, na pesquisa e na extensão.
uma universidade que se destaca por sua qualidade de ensino, diversidade de ideias e pensamentos e por sua importante atuação na região onde está inserida. A Unipampa é uma universidade feita por pessoas, para pessoas, que ultrapassa limites e vai além das fronteiras. Universidade Federal do Pampa. Passamos agora a fala para a professora Claudete. Boa tarde a todos e todas. Cumprimentos cordiais a todos que compõem esta mesa, aos organizadores deste evento e, em especial, a todos os discentes. Neste ato, eu represento o professor Roberlane Ribeiro Jorge, magnífico reitor da Universidade Federal do Pampa, a nossa Unipampa. Destaco que a nossa universidade, assim como o nosso vídeo mostrou, é uma grande instituição, com a estrutura multicamp de 10 campos espalhados pela fronteira oeste do Rio Grande do Sul. Em 2023, a nossa Unipampa ofertou vagas nos cursos de Letras EAD, Licenciatura em Letras, Línguas Adicionais, Inglês, Espanhol e respectivas literaturas, Pedagogia Presencial, Pedagogia EAD, UAB, Curso de Ciências da Natureza, EAD. Todos estes cursos ofereceram vagas para matrícula de estudantes na modalidade de mobilidade discente virtual. Nós tivemos 45 alunos inscritos e destes, 20 foram selecionados para cursar 11 componentes curriculares deste curso. Para nossa instituição, é uma grande alegria e satisfação participar dessa rede. O próprio nome, rede, já nos diz, são espaços que nos conectam, que podem ser presenciais, mas que também podem ser virtuais. Então, sejam vocês discentes e aqueles que assistirem essa live convidados a estarem em nossa universidade, porque lá são todos e todas muito bem-vindos. Temos, dentro da universidade, da pró-reitoria de graduação, de ensino, a divisão de educação à distância, coordenada pela professora Isaf, e uma pessoa servidora, nossa responsável, professora Verônica Antunes, por acompanhar estes estudantes e garantir que essa rede possa se fortalecer e crescer cada vez mais em nossa instituição. Acreditamos, sim, que a mobilidade virtual oferecida pela Unirede, ela desempenha um papel crucial no que é o objetivo da nossa universidade, que é a oferta de ensino superior de qualidade, desenvolvimento regional e, quiçá, nacional, com a garantia de educação pública gratuita e de qualidade para todos e todas. Portanto, a Unirede é vista como esse espaço de fortalecimento, de ampliação, de constituição de outras tantas redes. Com isso, agradeço em nome da instituição pela oportunidade de compor esta rede e digo a todos e todas, docentes, em especial os discentes, que sejam muito bem-vindos à nossa universidade, à nossa Unipampa, parceira desta grande rede. E, quiçá, possamos fortalecer e tenhamos ainda mais cursos, mais discentes, vindo para a nossa instituição ou indo para as instituições parceiras que tão generosamente têm feito também essa acolhida. Sejam todos muito bem-vindos, um ótimo evento e um início de estudos, de atividades na Unirede, com muito êxito, na certeza de que todos nós temos o esforço e o empenho para que tudo corra e transcorra com êxito, garantindo a formação qualificada de todos e todas. Obrigada. Muito obrigada, professora Claudete. Agora, na sequência, representando a Universidade Estadual de Goiás, vamos assistir ao vídeo e à fala do professor Walter Campos. Olá, uma satisfação da Universidade Estadual de Goiás receber os nossos alunos que estão em mobilidade pela Unirede. A Universidade Estadual de Goiás se engrandece em receber alunos de outras instituições
nessa instituição que está presente em todo o estado de Goiás. Fisicamente, estamos presentes em 39 cidades, tendo 41 campi e unidades. Gostaria de dizer da alegria de poder recepcioná-los e da certeza de que cresceremos juntos neste movimento transformador que é o ensino superior. Sejam bem-vindos. Passamos agora a fala para o professor Walter. Olá, boa tarde a todos, a todas. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Quero cumprimentar essa mesa, na pessoa do professor Alexandre, o presidente da Unirede, e dizer da minha satisfação de estar aqui com vocês. Inicialmente, dizer da minha alegria de representar o reitor Antônio Cruvinel, que nesse vídeo já deu as boas-vindas a todos, e falar da alegria de fazer parte dessa rede, né? Nós também já estamos participando nessa segunda edição do programa de mobilidade. Eu sou o professor Walter Campos, como já fui apresentado, sou coordenador da Universidade Aberta do Brasil aqui na UEG, também faço parte do comitê pleno da Unirede. Então, ver esse momento acontecendo, estar presente nesse momento inaugural, deixa meu coração cheio de alegria, né? E como já mencionado anteriormente, é muito bom nós podermos fazer parte dessa rede e receber a vocês aqui em nossa universidade. Tenho certeza de que serão momentos ricos e é muito importante que você procure conhecer os seus colegas de disciplina, interagir, fazer boas relações, quem sabe oportunidades futuras se abram para vocês também. E como já dito pela colega, as nossas universidades estão de portas abertas para recebê-los também presencialmente, né? Se não em mobilidade presencial, mas pelo menos que venham nos visitar e conhecer a universidade com a qual vocês estão se relacionando a partir desse programa de mobilidade. Eu acredito muito nesse programa, acredito muito que realmente que a mobilidade estudantil ela fortalece os nossos cursos, ela enriquece os nossos cursos e, principalmente, ela dá a oportunidade a vocês, que são a razão do programa, de poderem participar e se enriquecer do ponto de vista curricular, do ponto de vista das relações, do ponto de vista do conhecimento da cultura e de outras instituições para além daquelas que vocês escolheram para fazer a sua formação. Então, é muito bom que a gente dê continuidade a esse programa. Nós faremos o possível para aumentar cada vez mais a participação de mais instituições, abrindo mais oportunidades, mais vagas. E como disse o professor Alexandre, quem sabe daqui a alguns dias, eu, por exemplo, poderei estar lá na Unipampa, ou lá no IF do Rio Grande do Norte, ou no IF no Sul, né? Quem sabe nós possamos também fazer esse intercâmbio maravilhoso que pode acontecer entre nós docentes e também os nossos técnicos administrativos. Então, reitero aqui a alegria de representar a Universidade Estadual de Goiás, falar em nome do professor Antônio Cruvinel, nosso magnífico reitor, e dizer principalmente a vocês discentes que são extremamente bem-vindos ao nosso programa e especialmente à Universidade Estadual de Goiás. Um grande abraço. Obrigado a todos e a todas. Obrigada, professor. Representando o Instituto Federal do Rio Grande do Norte, vamos assistir ao vídeo e à fala da coordenadora da licenciatura em formação pedagógica para graduandos não licenciados, senhora Cláudia Pereira de Lima Parente. Alguma vez na sua vida você já deve ter tido uma aula presencial, daquelas em que o professor está diante de você, explicando o conteúdo individualmente ou para uma sala inteira. Durante muitos anos, essa foi a única forma de ensino. Mas nas últimas décadas, um elemento surgiu e provocou mudanças significativas nesse processo: a tecnologia. Agora, computadores, tablets e até aparelhos celulares podem servir para intermediar essa conversa. E a educação, portanto, pode ser à distância. Isso mesmo. O professor na capital, por exemplo, pode ensinar alunos do interior do estado. E é justamente isso que vem acontecendo no Instituto Federal do Rio Grande do Norte.
Uma escola centenária, mas que andou junto com o tempo e se moderniza a cada dia. E para explicar como tudo funciona por aqui, a gente começa pela nossa sala de aula. Seja bem-vindo ao Moodle. Basta um clique no mouse para o aluno entrar nesse ambiente virtual de aprendizagem. Nele, o estudante tem acesso a todo o material didático. São textos e apostilas escritos e editados por professores e designers do próprio Instituto, aulas gravadas e editadas pela equipe de videoproduções do Campus EAD, além de atividades, fóruns de discussão e os chats para tirar as dúvidas. Tudo rápido, fácil e intuitivo. A plataforma Moodle é usada como sala de aula para todos os 24 cursos oferecidos pelo Campus EAD. São 9 cursos de pós-graduação, entre especialização e aperfeiçoamento, 2 cursos de graduação, sendo uma licenciatura e um tecnólogo, 7 cursos técnicos subsequentes e 6 cursos de formação inicial e continuada. E para garantir a qualidade do selo federal de ensino, 33 professores, a maioria com mestrado ou doutorado, trabalham todos os dias para levar a educação para o outro lado da tela. Sem contar os 25 servidores técnicos administrativos, além de servidores terceirizados, estagiários e bolsistas. Os números do Campus EAD refletem o sucesso dessa modalidade de ensino. O curso de licenciatura em Letras Espanhol, por exemplo, recebeu nota 5 do MEC. É o conceito máximo que um curso pode receber. Prova que quem se forma aqui pode confiar numa instituição que se preocupa com a formação acadêmica dos alunos. E por falar em formação, o Campus EAD já inseriu no mundo do trabalho uma quantidade enorme de profissionais. Até agora, mais de 5.300 alunos já concluíram seus estudos e mudaram de vida. Comodidade, flexibilidade, infraestrutura física e tecnológica de primeira, metodologia inovadora. Esse é o Campus EAD do IFRN e você é o nosso convidado. Acesse ead.ifrn.edu.br e venha estudar com quem é referência em educação profissional. Passamos agora a fala à professora Cláudia. Olá, pessoal, boa tarde. Boa tarde a todos e todas, né, mais uma vez. Cumprimentando inicialmente, né, e agradecendo aos colegas representantes aqui das demais instituições que estão fazendo parte desse grande programa de mobilidade acadêmica, né. Cumprimentar também o professor Alexandre, que é sempre... nos recebe sempre muito bem, né, as instituições que fazem parte dessa rede, e cumprimentar principalmente os nossos alunos, né, os alunos que estão participando desse segundo, acho que segunda vez, né, que a gente participa do programa de mobilidade acadêmica da Unirede, né, segunda versão, vamos dizer assim, desse programa. Então, como vocês viram aí, né, eu sou professora do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, né, nós somos hoje uma instituição centenária, né, fizemos esse ano 114 anos, né, estamos hoje distribuídos em uma reitoria e 22 campi em todo o estado do Rio Grande do Norte, né, e temos um campus, né, um campus praticamente voltado somente para a educação à distância, que é o Campus EAD, também conhecido como Campus Zona Leste, né? Ele funciona aqui em Natal, no Rio Grande do Norte, né? E nós temos hoje diversos cursos, né, em educação à distância que são ofertados, né? Um desses cursos, né, que é o curso que eu coordeno, é a licenciatura em formação pedagógica para graduados não licenciados, né? Esse curso é uma licenciatura voltada para profissionais, né, que são, como o próprio nome do curso está dizendo, graduados, né, que já possuem uma graduação, e que seja ela bacharelado ou tecnólogo, né, e que desejam atuar no campo do ensino, da docência, ou que já atuam, né, como é o caso dos próprios professores, dos institutos federais, né, vamos dizer assim, ao longo do Brasil. Então, assim, nós recebemos tanto alunos que são profissionais já,
como também alunos que desejam ingressar no campo da docência e querem ser professores da educação profissional e tecnológica. Então, essa graduação ela tem esse fim, esse objetivo. Então, assim, nós participamos, né, como comentei, da primeira edição do programa de mobilidade, né, foi uma satisfação receber alunos de outras instituições, né. É muito importante que esses alunos, quando eles cheguem, né, eles tenham vamos dizer assim, uma familiaridade inicialmente com o nosso ambiente de aprendizagem, né, que é esse que a gente mostrou aí no vídeo, né, o Moodle. Então, assim, nós estamos preparando, vamos dizer assim, pelo menos um momento inicial com esses alunos de acolhida, né, para que ele se sinta, vamos dizer assim, para que ele se integre, né, com a turma, com o ambiente, conheça as ferramentas, né. Então, eu acredito que será mais um momento e mais uma edição de muita riqueza, de muita aprendizagem, né? Então, é o que a gente espera, é o que a gente deseja. Então, sem também me alongar, né? Eu estou aqui representando o Instituto Federal do Rio Grande do Norte, né, na pessoa do reitor, que também não pôde estar presente, o professor José Arnóbio, né, mas ele também deseja as boas-vindas a todos e todas, né, e mais uma vez agradecer à equipe, né, da Unirede. É sempre uma satisfação para a gente estar participando, né, desse programa de mobilidade, né, e desejar aí que tenhamos sucesso e que a gente sabe que é um programa que só tem a crescer, né? A gente espera que, a partir dos próximos anos, a gente possa realmente continuar e participar com outros cursos, né? Espero que vocês, alunos, né, gostem muito das disciplinas que vocês vão conhecer, dos conteúdos, dos professores, e etc, etc. Obrigada mais uma vez. Boa tarde a todos. Muito obrigada, senhora coordenadora. Representando o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia Sul-Rio-Grandense, vamos assistir ao vídeo e à fala do reitor, professor, mestre Flávio Luiz Barbosa Nunes. Aqui, eu descobri que posso me tornar uma pesquisadora. E tenho a chance de levar o que aprendo em sala de aula para a minha comunidade. Descobri que posso somar tecnologia e cuidado com o meio ambiente. Respeitando as diferenças. E fazendo do trabalho em equipe uma chance para novas descobertas. E isso, muito mais a descobrir. Cortou, vamos passar para a próxima cena agora? Como é que ficou o áudio na câmera? Passamos agora a fala ao reitor Flávio Nunes. Uma boa tarde a todas e a todos. Gostaria de deixar minha saudação ao Alexandre, nossa mesa virtual, né, com a Claudete, o Walter, a Cláudia, Belezera, Yasmin. Minha saudação aos nossos professores, tutores, estudantes que nos acompanham nessa transmissão. Minha saudação também ao professor Jander Monks, coordenador do nosso Departamento de Educação à Distância aqui do IFSU, que nos acompanha. E eu quero dizer que eu estou com muito, muito feliz, com muita alegria aqui participando desse momento de abertura, né, da segunda edição do programa de mobilidade acadêmica virtual discente, né, da Unirede. Primeiro porque eu quero resgatar um pouco o meu passado aí, já fui bastante ligado à educação à distância, trabalhei muito pela educação à distância, coisa de 20 anos atrás participei inclusive da diretoria nacional da Unirede. Então, tenho uma história, um carinho todo especial para a educação à distância, e isso me deixa contente estar aqui nesse momento, vendo que a Unirede vem contribuindo ao longo do tempo para cada vez mais estarmos com a educação à distância presente dentro das nossas instituições públicas espalhadas pelo país afora. Fazendo um trabalho de muito planejamento, de muito empenho, esforço, dedicação, abnegação de tantos e tantos colegas
para fazer com que a educação à distância consiga evoluir cada vez mais dentro do nosso país, de uma forma sempre de buscando a qualidade, né, de uma educação, ofertar uma educação à distância de qualidade cada vez maior a todas e todos. Então, fica aí o nosso reconhecimento pelo trabalho de tantos e tantos colegas que, ao longo desses anos, vem realizando esse trabalho. Aí deixo meu abraço também especial ao professor Ribeiro, aqui do IFSU, né, que também trabalhou tanto forte assim na educação à distância, ainda participa da Unirede, né? Também quero dizer que poder levar esses conhecimentos e esses saberes espalhados pelo país a cada vez mais pessoas é um avanço muito importante com esse programa de mobilidade acadêmica que estamos realizando nesse momento. Então, poder trazer essa possibilidade a cada vez mais pessoas com todos esses saberes e conhecimentos espalhados pelo nosso país é algo importante que deve ser cada vez mais incentivado, e a Unirede então tem feito mais esse avanço nessa caminhada dessa oferta dentro do nosso país, né? E quero dizer então que o IFSU fica muito contente de estar aqui recebendo a todos esses novos estudantes nessa edição dessa mobilidade. Dizer que o IFSU, que está presente aqui no Rio Grande do Sul, com a sede da reitoria em Pelotas, espalhado aí por 14 campos no nosso estado do Rio Grande do Sul, com 20 mil alunos presenciais, que ano passado, somente nos cursos FIC, né, os cursos de formação inicial e continuada, teve mais de 220 mil matrículas nesses cursos FIC e EAD. Então, temos uma caminhada na educação à distância e queremos cada vez mais avançar nessa oferta e poder levar cada vez mais espaços e mais pessoas essa educação diferenciada que todos os integrantes da Unirede sempre buscam estar ofertando. Então, desejo uma ótima caminhada aí a todos que vão participar dessa mobilidade e um grande abraço a cada um e a cada um. Muito obrigada, senhor reitor. Agora, representando a Universidade Federal do Piauí, vamos assistir o vídeo e a fala do coordenador-geral de graduação, professor Dr. Eliezer Idalino Rodrigues.
Passamos agora a fala para o professor Eliezer. Então, boa tarde, pessoal. Com muita honra que eu estou aqui representando o nosso reitor, o professor Judásio Guedes. Queria também fazer um agradecimento especial para a nossa diretora do CEA de UFP, que é a professora Lívia Neri. Saudar todos os participantes, os idealizadores dessa ideia maravilhosa, os organizadores, os docentes, os alunos que estão participando, né, participaram da primeira e de mais essa edição do programa, e também aos que estavam compondo essa mesa de honra, que muito nos honra por estar participando dessa edição do programa de mobilidade. Então, é um grande prazer, porque a UFP sozinha não teria como fazer isso se não houvessem essas outras instituições que idealizaram e que estão aqui arregaçando as mangas para participar de algo que não é tão simples, mas a gente sabe a importância que tem, né? Falar da EAD, da importância que a EAD tem, imagina um estado como o Piauí, que depende tanto, né, que tem tão pouca oportunidade, principalmente para as áreas mais afastadas da capital. Então, claro que a EAD ela veio transformando o estado, né, e a sua população há alguns anos, né, como todos já sabemos. Mais uma vez, a UFP não poderia ficar de fora dessa importante ideia que é a mobilidade acadêmica dos discentes da EAD. Agradecer também por a gente saber que o trabalho é muito árduo, né, inclusive no nível de sistemas, para permitir que aluno de uma instituição esteja cursando disciplina em outra. Então, embora a gente ainda esteja no nível alunos, já é algo bem complexo, né? A gente precisa entender isso, que às vezes para um aluno pode parecer muito simples ou para um docente, mas o que tem de programação em cima disso, de ajuste nos sistemas, é uma coisa que até desmotiva às vezes se você não tiver uma força de vontade e não souber realmente da importância que tem, certo? E que bom que chegamos à segunda edição, né? Que a gente não desistiu na primeira, embora os percalços, embora a gente ainda esteja aprendendo direito como que é isso. Lembrando que quando a gente fala de mobilidade, estamos trazendo o real conceito de aberta e de em rede. Então, é por isso que eu sou um grande entusiasta, não só pela EAD de uma forma geral, mas também desse programa de mobilidade, porque isso traz o elemento que está faltando, não só na UAB, mas até em todo o sistema de ensino no Brasil. A gente vendo palestras de outros países, de professores de outras instituições, a gente vê que isso já é uma prática lá. Mas aqui no Brasil não temos essa prática de abrir as instituições, de fazer algo interinstitucional, né, que é complicado, mas ele traz muitas vantagens. E também se lembrar que isso é uma semente que está sendo plantada, que venham mais instituições participarem também, porque quanto mais instituições participarem, maior vai ser o alcance e maior vai ser a efetividade dessa grande ideia, né? E pedir que vocês aproveitem, os alunos que estão participando, aproveitem a oportunidade para conhecimento, para experiência, aproveitem os sotaques diferentes, que são maravilhosos, né? Aproveitem as expressões diferentes. Então, aproveitem a diferença que vocês vão sentir no decorrer dessas aulas, né? desse empreendimento que é estudar com alunos do Brasil inteiro, de várias regiões, e o Piauí entra também com o calor, né? Porque, embora eu saiba que o calor ele está dominando o Brasil inteiro, mas precisava ter o Piauí aí também para trazer um pouquinho de calor para essa questão toda, tá bom? Obrigado, gente. Muito obrigada, professor, pelas suas contribuições. Dando início aos informes gerais, gostaríamos de convidar a todos presentes para participarem, para fazerem parte da Unirede. Participe de nossos programas e nossos projetos. Para entrar em contato e saber mais, basta acessar o site da Unirede através do endereço www.aunirede.org.br
e também através do e-mail secretaria.mobilidade.smt@gmail.com. Em caso de dúvidas, estamos disponíveis pelo e-mail mobilidade.mobilidade.gmail.com. Ao final dessa solenidade, convidamos o professor Alexandre Martins dos Anjos para proferir as orientações sobre o processo de mobilidade aos estudantes. Eu queria agradecer a presença de todos, as falas. Muitas, vocês veem as diferentes instituições, as oportunidades que a gente tem, e uma educação ofertada pública de maneira gratuita e na perspectiva social, isso é muito importante para todos nós. Então, agradeço a todos os representantes que aqui nos antecederam. Queria cumprimentar mais uma vez os nossos estudantes, dizer para vocês que a Unirede desenvolveu uma plataforma. Essa plataforma é uma plataforma que é das instituições públicas de educação superior. Então, no primeiro passo, vocês acessaram esta plataforma. No segundo momento, as instituições já devem estar entrando em contato via e-mail para marcar um acolhimento. Então, a ideia é que cada instituição ela vai encaminhar um e-mail, vai marcar uma data específica e ali ela vai passar informações sobre como você vai acessar a plataforma, como você vai acessar o ambiente virtual de aprendizagem e, a partir de então, todo o processo de mediação, de tutoria, de orientação será feito pelos professores de cada uma das nossas instituições. Então, sejam todos e todas muito bem-vindos ao programa de mobilidade virtual discente da Unirede. E aí, no momento, eu gostaria de finalizar a minha fala, além dos agradecimentos, fazendo dois convites muito importantes. Primeiro, é que você que é estudante da EAD, você que é pesquisador, você que é professor, você pode fazer parte da nossa associação. A gente trabalha com grupos de pesquisa, grupos de estudo para temas que envolvem o desenvolvimento científico e tecnológico. Só em temas relacionados à EAD, a gente tem um grupo de mais de 100 pesquisadores, sempre buscando compreender o que a gente pode fazer de melhor por meio dessa modalidade, por meio do uso intenso das tecnologias da comunicação e da informação e das mais diversas formas de fazer educação. Então, tanto você que é estudante, como você que é professor ou pesquisador, entre no nosso site e veja como se associar e como fazer parte das nossas redes. As instituições também podem fazer parte da nossa Unirede, conhecendo diversos projetos. A mobilidade é apenas um dos projetos que a gente desenvolve. E aí, no final, também dizer a todos que a Unirede ela realiza ao longo de todo o ano eventos em todo o Brasil, nas 5 regiões brasileiras. E aí, a gente sempre se encontra em uma cidade para poder fechar pesquisa, conhecimento, debate, publicação dos nossos professores, por meio de um evento que é a nossa Conferência Nacional e Internacional de Educação à Distância, que é o ESUD e o CIESUD. Então, esse ano, nós vamos estar nos reunindo no Centro-Oeste, aqui vizinho de Mato Grosso. Aí eu queria dizer para o professor Eliezer que fica o nosso abraço caloroso, né? Acho que tanto de Teresina como Piauí, que são dois estados que têm bastante calor, mas aí fica também registrado o calor humano de todos nós que a gente tem para receber vocês. E a gente vai se encontrar aqui na região Centro-Oeste, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, no dia 23, agora, do mês de outubro. Então, fica o convite para vocês entrarem no site da Unirede, fazerem a inscrição, que é o momento em que a gente encontra o Brasil todo, né? E ali a gente tem publicação, a gente tem trabalho, a gente tem palestras, pessoas que vêm de diversos países. Então, estejam conosco no ESUD e no CIESUD. Você que é estudante, você que é professor e todas as demais pessoas que trabalham com esta modalidade, com essa forma de se fazer educação, que é democrática, que é inclusiva e tem levado o conhecimento aí nas mais distantes regiões, não só do Brasil, mas de todo o mundo. Um grande abraço para todos e que a gente tenha sucesso ali nos próximos programas de comunidade, como estamos tendo agora. Agradecemos ao professor Alexandre e a todos que estiveram aqui presentes hoje, tendo cumprido com todos os atos protocolares. Agradecemos a presença de todos e declaro encerrada a presente solenidade. Muito obrigada. Até logo, pessoal. Até mais. Obrigado, viu, gente? Foi ótimo. Tchau. Obrigada.